armário com aura positivo, com sobrio e originalidade, fresco e contento, tem efeito agradável riba e rende. Laga-nos não subestimar e consequência de barrio desarticular, ora e próprio habitante não tem sentido de barrio. Ora papio de barrio não quebrar, ta papio de família não quebrar. Aue ta purba prevenir e corrigir algum assunto que tem passado não abai bom. E aspecto humano ta junga rol grande. Tá puta waku ta rende nan, sinango de duna, cada barrio é sabor, é ambiente específico que tem. Gabinete Eyman ha identificado mais de 20 barrios, maioria de casas de pueblo. O governo está renovando a infraestrutura e, junto com o FCCA, está dando atenção ao aspecto social de barrio. É dizer, tem a renovação física para melhorar a qualidade de vida para o ambiente onde o cidadão está vivo. Mas, no mesmo momento, está dando atenção à situação social geral. Onde é a faceta de renovação física? Está o programa Pinta Bo Barrio. Pinta Bo Barrio está parte do projeto Bo Barrio, componente importante do projeto nacional Bo Aruba. Assim, uma boa estrutura está funcionando, ora bo tem um manejo definido. Pinta Bo Barrio, especificamente, está parte do aspecto de desenvolvimento social e cultural do barrio, como se tem um lugar para eu e banda de aspecto de infraestrutural. Desde a direita, caia, casa, luz, etc. etc. Então, a parte social, cultural, de Bo Barrio, está enfocada especificamente em renda. Passou por direita, a parte infraestrutural, bonita, neta, tudo isso, mas depois, Kiko. E isso está com renda também em primeiro lugar. Então, como vai bem, o enfoque e meta de mais principal de projeto sem essa queda é renda. E mais tanto, o importante é que o potencial está para aportar na vida social e cultural de barrio. O aspecto de Pinta Bo Barrio é uma faceta nova de acercamento para o barrio, que também mais leu que unicamente duna e casta de FCCA de barrio na um mangue de ferro. O pensamento também é de Stan Kipere do Bureau BGB do Ministério de Assuntos General. E tem background como artista e pintor, e hopi anha a desorraiar e saque den ensinança. Aqui, ela purba creia den rende nan sentido de identidade cultural e a purba estimular nan potencial criativo. Depois de 20 anos de uma les, ela vai para o governo. Então, ela vai net bom com net tempo a começar com o projeto aqui. E ela vai um lugar, um rol hopi importante para o aspecto cultural e artístico de um projeto aqui. Não sei que tradicionalmente, e é lógico, uma banda, hora de planear um barrio, planear parte de uma comunidade, nós estamos a pensar em aspecto social e cultural. E eu, se nós realizarmos, aqui está rondo o mundo, que importância isso aqui tem? Pois, ao fim e ao cabo, a trove, a que isso aqui pode chegar na gente, na pessoa, na indivíduo. Na. E agora, o que nós começamos a fazer está da link arte e cultura com o desenvolvimento de um barrio. Vou dizer já, sabe, está conhecido agora. Está conhecido agora e tem coisa que está passando, porque está criando mais tanto atividade. Atividade não loss ad hoc, não está um manejo ainda. A diferença com a outra é que está um manejo, uma política, roupa consciente, roupa estrutural para desenvolver isso aqui em todo o barrio na Aruba, em todo o outro distrito na Aruba. E não botar também com hora de planear upgrading de melhoração de barrio de viaja nos portinha input social cultural ali. Ora Stan Kipere Papia de aspecto de input social e está referindo a atividade no barrio, incluindo atividade recreativo cultural e criativo, combinando esse com aspecto de infraestrutura. Ora botar dentro barrio como é o barrio aqui está mostrando, que impressão está dando. Só que tem algo que nós descobrimos que está muito importante. Para a primeira impressão visual aí, está sabendo como é o barrio está acabando, como a renda não está.
koin lawar tra ha etc keng te bibi den ki hen a gita ha si de si aspect de visual ta importante i mi te kele ku pinta bu bario ta yuda ma che hopi den den upgrading di esaki de mejoracion di esaki ha si hen un consciente di ta importante con bu casta mostra con bu curata mostra con bu kai en ante mostra con bu bario como totalidad completo ta mostra pa bu mes den per me loga i tambe pa tu hen ku ta bicita bu bario. Então, a ideia está para, junto com o projeto para pintamento de casta, nós vamos um pouco mais leu, até o ponto nós vamos com a nossa melhor forma para nós pintar. Entretanto, no quadro de projeto Pinta Bubário, Stan Kiperi arrasa o desenho e apresenta a ideia para diferente bairro. Não unicamente é aspecto de ferro e casta, sino reconhecer e interpretar o que é bairro que conta. Dentro do barrio não com nós a drenta e com isso traga com nós. E me sabia que está aqui do bairro uma cooperação sublime com o FCCA. Mas o treino se concentra mais tanto riba casa de pueblo, barrio não de pueblo. Caminho tem uma necessidade mais grande para dar um input, para upgrade isso aqui não. Tem barrio não com o botabisa com o riba não mês, não está hopi bom situar, não está bom mantenido, coscaba. E agora botar põe atenção riba barrio não com este mais ajuda. Nós temos um 6-7 barrio acaba na Ruba, foi de São Nicolás, Tena Norte, Centeira Ruba, então pouco a pouco nós vamos de um distrito, de um barrio para outro. Cada barrio tem sua situação específica. Su ambiente específico, su habitante non específico. Anche con tutta di abitante di FCCA, con mesmo un tipo di costruzione, di architettura, eccetera, da potawa ku ta hendenan, snango de duna, cada barrio è sabor, è ambiente específico ku ti. E trabalho ta traduzido in duna brio na e barrio ku na su turno ta influencia in hendenan. A natureza humana te põe com os habitantes na mira e iniciativa de governo para direitos e barrio não fisicamente, é um estímulo poderoso para não mesmo manter e ajudar o barrio. O governo tem sua responsabilidade para alocar a infraestrutura, mas os habitantes não também têm responsabilidade para carga e barrio. For de Bureau BGB está desenvolvendo o conceito de Payaburibari. E artista ta bisa ku inicialmente e nota batatin undi e barrio na di mas fácil. Ora ta trata fuente di inspiración artístico, pero esei a cambia. Teoro kuma ripara e nombre nan di kaya nan di e barrio aki. Ku torta nombre di planta nan di mata, di flor, man e France Bloom, Cane Bloom, Seida, Bini Bini, etc. Dus torta mata nan conoce a nombre nan, pero bono sa exactamente kiko nan ta, atrobe. Nossa ensinança. E agora eu vou fazer uma research, que é matando a arquitetura, que é matando com o sedente para adorno, a vou usar para remédio, etc. Vou buscar informação de matando aqui quando está mostra, não pode dar para trazer um desenho. Então assim, e pouco a pouco, vou chegar a um conceito que eu vou saber que nós podemos aplicar riba e barrio específico aqui de Jaburi Bari. Então, e agora eu vou enfocar também riba uma identidade de barrio aqui, que consiste de um nome de caia. Então, eu quero assim, eu dar um valor também na nossa mata, que cresce aqui, para ajudar o conhecimento de habitantes não, e tu renda, de gente rouba, que visita um barrio assim, ajuda a enfocar riba e mata aqui. Además de criar e desenho para ferro e casta na Jaburi Bari, Mestre está consciente com o ser percurra com lo que está fácil com a casa, não mestre está na agrado de habitante. É interessante, agora vou combinar arte com um tipo de arte social, maneira pinta do barrio. Tá? Bom, não por fácil que está com casa de renda, mas tem que respeitar com a casa de renda, com o mestre viva adem. Todo dia não mestre por guaco lo que a traga riba na casa. E não me sinto de acordo com isso aqui, não me sinto tão bom com a casta mostra. Aqui é algo mais humano e isso conta para a Abukumi, para a Nostur. Pois agora, isso aí eu tomo muito tempo. Como eu vou trazer a informação e desenho de tal forma que eu vou aplicar a casta de renda. Então, um viaja, tem viaja 30, 40, 50, 60 viaja, para aplicar e também a repetição de um barrio aí, mas isso queda bom. Depois, não vira de mais ou de menos.
E ora botini busca io e ora forma tecnico, scompa mi trahaku e disegno, si te disegno di un elemento di naturalezza, ma ne un solo, a flamà, o si è un blaci mato, o un flor, o si è un dibujo tradizionale con una stigna ruba, come mi può applicare sa che ribe casco e ta pas, ribe e architettura di casco, e che te queda buon, che è colonna e è forma, ta queda harmonioso. E casnan di cada caia lo haia e disegno di a flor of mata kuta ilustra ribe e nombre di caia. E ta aiuta enfatizza e caia. Ademas, hobenan di e barie ta ferfe e casnan. E sa che ta otro aspecto remarcabile den e proiecto pinta bu barrio e ta enfatizza e sentido di cuida. Un di e principio non fundamental di entero proiecto bu barrio e sei che mi parla bu barrio tambe. È un barrio. Il barrio non è di me, non è di me. L'abitante non è donno di un barrio, ma non mi chiamo non è esperto di barrio. Se che manco, gente non è qui, in primo luogo, mi si tiene sentito che è qui il nostro luogo di vita, che non mi passa la mia vita, la mia gioventù, eccetera. È qui il mio barrio. E se che manco, che ho una responsabilità per il barrio qui, per mantenere il barrio, tanto infrastruttura, per mantenere il massimo possibile, cuidare. E anche mantenere una buona relazione con i vicini, con l'intero barrio, con realizzare con una comunità. Non è cada gente individuale, ma una comunità. Gente è così, gente è un ser collettivo, di gruppo. E più migliore l'ambiente di vita sta nel barrio, più gusto di vita e più produttivo e saludabile può portare. Stan Kiperi ta duna enfasis na aspecto cultural e folclórico di e barrio. Pero na mes momento por distingui un valor agregana un barrio mas bonita. Ora verdaderamente e saki ta move e sentimento di e habitante nan. E saki ta otro consecuencia di e concepto básico di e proyecto bo barrio. Cada persona que te vive de barrio aqui, cada persona avo kumi e turhende, ti un potencial creativo mas grande mesmo. Lassimamente, ainda è nota guarda di desarrollare optimalmente. Cada un persona, un individuo, tem o potencial para vincar uma ideia, vincar um concepto. Meta de pinta para o barrio, tem gente que diz window dressing. É o window dressing, mas agora o barrio está mostrando, está pondo a gente a pensar, está dando outro sentimento. Então, sei o sentimento de que a mim também por hasi, que a mim também tem a den, como persona. Como um indivíduo que vive 20, 30 anos acaba de barrio aqui, como líder de grupo de juventude, seja deporte ou outra atividade, que a mim, como habitante, por aportar de minha maneira na barrio aqui também. Então, essa é a nossa curva de criar se que rende sentimento e conhecimento de me pôr as roupas e se me sale adiante, traz minha ideia adiante, agora aqui. Tem um manejo aqui, tem um lugar para escutar ideias e realizar ideias aqui.